Uma escolha. Calo diante do absurdo. Cego, não vejo a dor. Para as injustiças estou surdo. As mãos atadas para o amor. Todos os sujos esqueci. Não me lembro da primeira bofetada. Cada ofensa mereci. Vali cada dor das ferroadas. Supondo que nada sei, fujo aos julgamentos. Calado sopra minha paz. Adormecendo meus questionamentos, queixo alto, passos largos sem olhar para trás. Sei, esperavam mais de mim. Acreditavam. Poderia sim ser maior. Deixaram de olhar para mim. Me odiaram. Talvez das escolhas, a melhor. A Lavra Editora apresenta mais um autor inédito e que estreia com um pequeno grande livro. O autor é o poeta Roberto Braga e o livro é O Estridente Som da Memória. O lançamento presencial será no sábado, dia 15 de julho, a partir das 20 horas, no Bar do Frango, espaço cultural na Avenida São Lucas, 479, no Parque São Lucas, em São Paulo. O poeta e cantor Mauri de Noronha escreve assim sobre Roberto Braga. A poesia de Roberto Braga é suave como a brisa e intempestiva processa. O Estridente Som da Memória tem 96 páginas e custa R$ 35. O livro pode ser adquirido no site da Lavra Editora, www.lavraeditora.com.br.